Supermercado Carol vende barato todo dia. Você enche o carrinho e ainda faz economia. Então não perca tempo, corra logo, vem pra cá. Supermercado Carol é onde eu gosto de comprar. Tudo com qualidade, mais variedade. Supermercado Carol tem pra te oferecer. Venha pra cá, venha já comprovar. Supermercado Carol, sempre pensando em você.